Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula. Nessa videoaula de hoje, nós vamos fazer esse lindo tapete com esse modelo de bicicleta, né? Com essa foto aqui, com esse desenho de bicicleta. Esse tapete eu não sei, gente, quem criou ele, não sei. Os créditos da pessoa que criou, tá? Eu tô fazendo esse vídeo a pedido de uma amiga nossa aqui do canal. Ela me mandou a foto e pediu para mim fazer a videoaula porque ela não conseguia tirar pela foto, tá? Então não sei quem criou. Se a pessoa que criou esse tapete que fez ver esse vídeo, se manifeste, tá? Fale que os créditos é todo dessa pessoa, tá? Coloca o nome e fala que você que criou, tá? Porque não foi eu que criei, eu tô apenas tirando da foto. Eu fiz esse tapete e agora eu vou fazer a videoaula, tá bom? E vou usar nesse tapete o barbante amarelo número 6. Esse barbante aqui, gente, eu não vou mostrar o rótulo porque nem tem mais. E é de uma fábrica aqui de Juiz de Fora, só que essa fábrica já fechou, nem existe mais. Então, e vou usar também agulha 3,5, tá? Essa agulha eu adquiri com a Daiane Crochê. Se você quiser adquirir o kit completo do número 2 ao número 6, é só entrar em contato com ela, tá bom? Vou deixar o contato abaixo, no grupo do Facebook. É só você clicar no grupo, você vai achar o contato dela na foto da capa, tá bom? E para fazer esse tapete, vamos precisar fazer 125 correntes. Então, eu já fiz as minhas para adiantar, tá? É correntinha normal, ó, correntinhas, tá? Feitas 125 correntes, nós vamos virar aqui, ó, contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes e fazer um ponto alto. E vou trabalhando duas correntes, puro duas correntes e faço um ponto alto. Duas correntes, pulo duas correntes, faço um ponto alto, tá? E aí eu vou trabalhar desse mesmo modo até o final da nossa carreira. Até chegar aqui no finalzinho, eu volto pra gente voltar a carreira. Fiz então, deu 40 quadrinhos, tá, gente? O total tem que ser 40 quadrinhos, não pode faltar nenhum e nem passar nenhum, tá? Porque do lado aqui do desenho da bicicleta, ó, sobra duas carreiras. Então, nós vamos fazer duas carreiras vazias aqui e do lado também sobra duas aqui e sobra duas do outro lado aqui. Então, agora nós vamos virar o trabalho. Vou virar aqui, ó. Finalizei aqui a primeira carreira. Então, nós vamos subir aqui três correntes. Mais duas correntes. Vou virar o trabalho, vou fazer um ponto alto em cima do ponto alto. E aí, eu vou trabalhar mais uma carreira igualzinha, tá? Ó, faço duas correntes, prendo no ponto alto. Duas correntes, prendo no ponto alto. E aí, nós vamos trabalhar até o final essa mesma repetição, tá bom? Aí, no final, eu volto pra gente já começar aqui o desenho, tá bom? Chegando então aqui no final da carreira, eu vou pular duas correntinhas. Na terceira, eu vou fazer um ponto alto, tá? Agora eu vou virar, vou fazer três correntes mais duas correntes, porque três correntes é a altura de um ponto alto e as duas correntes de espaço. Vou virar o trabalho e vou fazer aqui, ó. Nós já fizemos duas carreiras, né? São essas duas carreiras aqui. Então, nós vamos começar esse desenho primeiro. E não esse, tá? Que nós já fizemos a primeira e a segunda, agora nós vamos começar esse desenho. Então, esse desenho, antes de começar essas carreiras, vai ter uma, duas, três, quatro, cinco, seis quadrinhos vazios. Eu já fiz um, então eu vou fazer meus seis quadrinhos vazios e volto. Feito os seis quadrinhos vazios, agora nós vamos fazer cinco quadrinhos cheios. Um, dois, três, quatro, cinco, que é assim, ó. Faz dois pontos altos dentro do quadrinho vazio, ó. Um ponto alto em cima do ponto alto. Dois pontos altos no quadrinho vazio. Nós estamos fazendo quadrinho cheio agora, tá? Então, quando eu falar para vocês que é quadrinho cheio, é assim que faz, tá bom, ó? E vamos fazer então os seis. Seis não. Um, dois, três, quatro, cinco quadrinhos cheios, tá bom?
Feito 5 quadrinhos cheios, agora nós vamos fazer 18 quadrinhos vazios. Ó, daqui até aqui, tá? 18 quadrinhos vazios. Então, vamos lá fazer. É duas correntes e um ponto alto, tá? Então, vamos fazer 18 quadrinhos iguais a esse. Então, fiz as 18 carreiras, quadrinho vazio. Agora, nós vamos fazer aqui, ó. Os cinco cheio, tá? Vou fazer os cinco quadrinhos cheios e seis vazio, tá bom? O quadrinho cheio você já sabe. Quando eu falar quadrinho cheio, é assim, ó, dois pontos altos dentro do quadrinho e um ponto alto no ponto alto. Ó, tá? É assim. Dois pontos altos. Então, sempre que eu falar tantos quadrinhos cheios, tipo aqui é cinco quadrinhos cheios, é desse modo que faz, tá? Eu não tenho que ficar repetindo toda vez. Eu vou falando. Tantos vazio, tanto cheio, entendeu? Para o vídeo não ficar tão comprido. Então, já fiz três, eu vou fazer cinco quadrinhos cheios e seis quadrinhos vazios. Aí, eu volto no final para a gente continuar a carreira, a quarta carreira. Agora aqui, ó, terminei, então, os cinco quadrinhos cheios e seis quadrinhos vazios, né? Agora, eu vou subir aqui cinco correntes. E vou virar aqui, ó, fazer um ponto alto em cima do ponto alto. E vou fazer três quadrinhos, quatro quadrinhos vazio e quatro quadrinhos cheios, tá vendo, ó? Quatro quadrinhos vazio e quatro quadrinhos cheios. Nós estamos nessa carreira aqui, então vamos fazer. Gente, desculpa, não é quatro, são três, ó, um, dois, três, tá? Não é quatro, eu fiz quatro, mas não são quatro, tá? São três quadrinhos vazios, agora são três quadrinhos cheios, quatro quadrinhos vazios, três quadrinhos cheios, três quadrinhos vazios. Quadrinho, né? Agora vamos fazer três vazios. Dois. Três vazio. Ó, ficaram os três vazio. Agora nós vamos fazer os três cheio, esses três aqui, ó, tá? Então vamos fazer. Feitos os três vazio, nós vamos fazer agora, deixa eu tirar a câmera aqui. Esses vazio aqui, ó, tá vendo? Que são 14, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 quadril vazio e eu volto. Então, feitos 14 vazios, ó. Eu vou fazer agora 3 cheio aqui, ó. Tá vendo? 3 quadrinhos cheio e 3 quadrinhos vazio e 2 cheio. Então, vamos fazer 3 quadrinhos cheio primeiro. Fiz os três quadrinhos cheios, agora nós vamos fazer os três vazios. Os três vazios. Pula sempre dois pontos altos. Ah, desculpa. Dois pontos altos no terceiro, tá? Só para não ter erro no final, não ficar sobrando ponto. Ó. Pula dois pontos altos no terceiro faz. Fiz três vazios. Agora, deixa eu botar a câmera um pouquinho para lá. Agora, nós vamos fazer esses dois cheios aqui, tá? Então, eu vou fazer dois cheios e um, dois, três, quatro, cinco vazio, tá bom? Então, agora fez os cinco quadrinhos vazios, nós vamos começar a quinta carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, tá? Essa carreira aqui. Então, vamos voltar com quatro quadrinhos vazios. Faz o seguinte, ó. Cinco correntes. Vira o trabalho. E vamos fazer cinco quadrinhos vazio. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na quinta carreira são quatro quadrinhos vazio, tá? Agora, um quadrinho cheio, que é esse aqui, ó. Um quadrinho cheio. Um só. E vamos fazer aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadrinhos vazio. Não, é a de cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove quadrinhos vazio.
Não, gente, nós estamos uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Então, essa aqui é um ponto, um quadrinho só. É uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete quadril vazio e dois cheios, tá? Então, vamos fazer sete quadrinho vazio e dois quadrinhos cheios, tá bom? Agora feito os sete quadrinhos vazio e dois cheios, nós vamos fazer, ó, mais dois quadrinhos vazio dois quadrinhos vazio e dois cheios, tá? Só esses dois aqui, ó. Esses, ó, esses dois quadrinhos vazio e esses dois cheios, tá bom? Fez os dois quadrinhos vazio aqui, nós vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, né? Feito os dois quadrinhos cheios, vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vazio. Feito então os oito quadrinhos vazios, nós vamos fazer aqui dois cheios, tá? Dois quadrinhos cheios. Esse tapete fica lindo, gente, depois de pronto. O bom mesmo é fazer ele com barbante conduzido, só a bicicleta de outra cor, entendeu? Mas como eu tô ensinando, fica difícil para ensinar com dois barbantes. Feito os dois quadrinhos vazios, nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete vazio, tá? Sete vazio e dois cheio, ok? Feito então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete vazio, né? Nós vamos fazer mais dois cheio, que eu tinha falado com vocês, só que eu não terminei, esqueci de e voltei antes. Vou fazer junto com vocês aqui os dois cheios. E aí, nós vamos fazer três vazio. Ó, são esses três aqui, tá? Três quadril vazio. Vamos fazer então. Aqui, gente, ó, sempre você pula duas correntinhas e na terceira você faz o ponto alto. Para os quadrinhos ficar todos iguais, ó, tá vendo? Tudo do mesmo tamanho. Agora ele vai subir cinco correntes, vira o trabalho e vamos fazer novamente. Três quadrinhos vazio, né? Igual a de baixo, três vazio, ó. Agora nós vamos fazer um quadrinho cheio, só um, tá? E vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove quadrinhos vazio, tá? Acho que eu tinha falado oito vazio, são nove, tá, gente? Agora a gente vai fazer dois quadrinhos cheio, um em cima, tá vendo, ó? Um em cima e mais um. Vou fazer dois quadrinhos cheios. Dois quadrinhos cheios. Ó, desculpa, tá muito baixa a câmera, né? Feito esses dois quadrinhos cheios, nós vamos agora contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete quadrinhos vazio, tá? Veja que nós vamos lá para o outro pneu da bicicleta. Então, vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadrinhos vazio. Feito então os sete quadrinhos vazio, nós vamos fazer um quadrinho cheio em cima do outro aqui, ó. Dois vazios e dois cheios, ó. Dois vazios e dois cheios, tá? Dois vazios. Ótimo. E dois cheios.
dois vazio e dois cheio, é isso? Melhor, um vazio é um cheio, dois vazio, dois cheio. Vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 vazio, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vazio e um cheio. Depois do cheio, nós vamos fazer 3 vazio. Aqui, ó, tá vendo, ó? Estamos nessa carreira. 3 vazio, sobe a carreira e faz mais 3 vazio voltando, tá? Então, feito o ponto cheio, vamos fazer 3 carreiras vazias, 3 quadrinhos vazio, vamos subir a carreira com 5 correntinhas e volta mais 3 vazio e o cheio em cima do cheio, tá bom? Ó, ficou assim, tá vendo? Em cima do cheio. Agora, nós estamos na 1, 2, 3, 4, 5, 6, na sétima carreira, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carreiras. Nessa carreira aqui, agora nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vazio e um cheio. Feito então os 10 vazio e o cheio, ó. 10 vazio e um cheio. Agora vamos fazer. Dois vazios, são esses dois aqui, ó, tá vendo? Dois vazio e três cheio. Feito então os três cheios, nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco. Cinco vazio e dois cheio, tá? Ó, vai ficar dois iguais a isso aqui. Então vamos fazer cinco vazio e dois cheio. Feitos os dois cheios, nós vamos contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove vazio e dois cheio. Um, dois cheio, tá bom? Feitos os dois cheio, ó. Dois cheio, dois vazio. Agora vamos subir novamente a carreira. Cinco correntes. Vamos virar o trabalho e fazer novamente dois cheio. E um, ou melhor, dois vazio e um cheio. Dois vazio e um cheio. Ó. Ficou assim. Nós estamos na uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Na oitava carreira. Então, é um cheio. Então, nós vamos fazer agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vazio e um cheio, tá? Feito o quadrinho cheio, nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 vazio, tá? E 4 cheio, ó. Então, vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 vazio e 4 cheio, tá bom? Então, nós fizemos o vazio, né? Não, o cheio, 5 vazio, 4 cheio. Agora nós vamos fazer o seguinte, ó, nós estamos aqui. Vamos fazer um vazio e um cheio. Um vazio e um cheio em cima do outro e embaixo. Igualzinho, ó. Cheio. Ficou assim. Agora nós vamos fazer. Ó, tá vendo aqui, ó? Nessa carreira nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vazio e 2 cheio. Feito então as duas cheias, vamos fazer duas vazias. Vamos fazer as duas vazias agora para finalizar a carreira. Sempre você pega na terceira correntinha fazer o ponto alto. Sobe 5 correntes. Vira o trabalho. Ó. E vamos fazer mais duas vazias. E vamos fazer duas cheias e quatro vazias, tá? Vamos fazer, ó, duas cheia e quatro vazia.
Feito então as quatro vazias, nós vamos começar essa carreira aqui, ó. Essa carreira aqui começa aqui e nós vamos fazer ela, ó, até. Olha aqui o desenho, tá vendo? Até aqui, ó. Tá? Nós vamos fazer até aqui, ó. Todinho cheio, tudo ponto cheio, até a gente atingir esse ponto, último ponto cheio aqui, tá bom? Ó. Vamos começar essa carreira. Ela termina aqui, ó. Tá vendo meu outro dedo aqui? Deixa eu só puxar um pouquinho pra cá. Ó, termina aqui. Então, no amarelo, nós vamos começar aqui e terminar aqui, ó, em cima do ponto alto. Então, vamos fazer então, tá? Fiz então a carreira cheia todinha até aqui. Agora, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco vazias e uma cheia. Feita então a carreira cheia, essa daqui, ó, vamos fazer uma, duas, três, quatro vazio, né? Quatro vazia e duas cheia, de novo, tá? Aqui foi um cheio, cinco vazio, né? E um cheio. Agora são quatro vazio e dois cheio. Feitos os dois cheios, vou fazer um, dois, três, quatro, cinco vazio e um cheio, dois vazio. Então vamos fazer cinco vazio e um cheio. Tá? Feito então, né? Fiz o cheio, agora dois vazio, tá? Dois vazio e vamos subir para a próxima carreira. Três correntes. Ó, e faz o ponto alto. A gente vai fazer cinco correntes. Vira o trabalho. E vamos fazer mais. Dois vazio aqui. Faz um ponto alto aqui. Mais um quadrinho vazio. E vamos fazer um quadrinho cheio. Observe que estamos na carreira. Ó, tá vendo? Três. Ó, estamos aqui. Então, agora nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete vazio e um cheio. Fiz o cheio, então nós estamos nessa carreira aqui. Então nós vamos fazer uma, duas, três vazia e uma cheia, tá? Agora vamos fazer mais três vazio e um cheio. Feito o cheio, nós vamos fazer uma, duas, três, quatro vazio. Tá? Quatro vazio e uma, duas, três, quatro cheia. Quatro vazio e quatro cheia. Fiz as quatro cheias, ó. Agora nós vamos fazer duas vazias e uma cheia. Vou fazer junto com vocês. Duas vazias. Sempre pula dois pontos altos. No terceiro a gente faz, ó, pula dois, tá? No terceiro que faz o ponto alto. Aí forma o quadradinho. Ai, Jesus. Ó, duas vazias e uma cheia. Fizemos essa cheia aqui, ó. Agora nós vamos fazer um, dois, três, quatro vazios e um cheio. Feito o cheio aqui em cima, vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco vazios e dois cheios. Feito então os dois cheios, vamos fazer dois vazios agora. Dois vazios. Sempre na terceira correntinha, faz o ponto alto. Vou subir cinco correntes. Vou virar o trabalho. Estamos na. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A décima primeira carreira, que é essa carreira aqui, ó. Tá vendo? Então, nós vamos fazer dois cheios, ou melhor, dois vazio e dois cheio, tá? Dois vazio e dois cheio. Feitos os dois cheios, nós vamos fazer o seguinte. Um, dois, três, quatro, cinco vazio e um cheio. Feito cinco vazio e um cheio, que eu ainda não fiz o cheio. Vou fazer novamente vazio
Cheio, ó. Agora eu vou fazer, nós estamos nessa carreira. Um, dois, três, quatro vazio e um cheio. Feito os quatro vazio e um cheio, ó, estamos aqui. Vamos fazer dois vazio, um cheio. Um vazio, um cheio, um vazio e um cheio. Então, vamos fazer dois vazio e um cheio. Eu vou fazer junto para não ter erro. Dois vazio. Um cheio. Um vazio. E um cheio. Pula dois pontos altos no terceiro, faz ponto alto. Agora um cheio. Duas correntes, pula os dois, pega no último e faz um cheio. Então veja como que ficou, tá vendo? Ó, nós estamos nessa carreira aqui, ó, tá? Nessa carreira aqui nós estamos, ó. Agora nós vamos fazer. Nós estamos aqui, vamos andar para lá. Vamos fazer três vazio e dois cheio. Feitos os dois cheio, nós vamos fazer dois vazio e um cheio. Feito o cheio, nós vamos fazer agora um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis vazio e dois cheio, tá? Seis vazio e dois cheio. Feitos os dois cheio, agora dois vazio. Pega sempre na terceira correntinha, quando chegar na última aqui. Opa. Vou subir cinco correntes. Vou virar o trabalho novamente. E vou fazer aqui três vazio. Um. Três vazio, tá? Três vazio, um cheio. Três vazio e um cheio. Agora nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete vazio e um cheio. Feito um cheio, nós vamos, estamos aqui, ó. Então, vamos fazer um vazio e dois cheios. Um vazio e dois cheios, que é igual esse de baixo aqui. Agora, feitos os dois cheios, um vaz, dois vazios, dois vazios e um cheio. Agora eu vou fazer dois vazio, um cheio, dois vazio e um cheio, tá? Dois vazio, ó, um. Dois vazio, um cheio. Novamente, dois vazio. Dois vazio, novamente um cheio.
Então, veja como que ficou, tá vendo? Agora nós vamos fazer, estamos aqui, ó. Vamos fazer um vazio. Deixa eu levar a câmera para lá. Ó, estamos nessa carreira aqui, ó. Tá vendo, ó? Nós vamos fazer um vazio e dois cheios. Agora, dois vazio e um cheio. Um cheio, né? Agora nós vamos fazer. Nós estamos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis vazio e um cheio. Feito um cheio, agora três vazio. Sempre a última, nós vamos contar duas correntinhas. Na terceira, nós vamos fazer o ponto alto. Porque senão a gente, se não fizer assim, ó, e vai ficar todo iguaizinho, tá vendo? Sobe cinco correntes. Vira o trabalho. E vamos novamente fazer três vazio. Três vazio e dois cheio, tá? Três vazio e dois cheio. Agora vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco vazio e um cheio. Estamos aqui, né? Agora fazer um vazio e dois cheio. Um vazio, dois cheio. Dois cheios, agora dois vazio, né? Dois cheios nós fizemos, dois vazio e um cheio. Agora nós vamos fazer, fizemos o cheio, fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis vazio e dois cheios. Feitos os dois cheios, ó, esses dois aqui, vamos fazer um vazio e três cheios. Feitos os três cheios aqui. Nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis vazio e dois cheio. Feitos os dois vazios, agora nós vamos fazer três. Feitos os dois cheios, né? Desculpa, dois cheio. Agora é os três vazios. Tô trocando até a. Invertendo o negócio aqui. Três vazio. Na terceira correntinha. Vou subir três correntes, cinco correntes, vira o trabalho, passar o trabalho todo para cá. E vou novamente fazer quatro vazio, tá? Fiz três, agora são quatro. São quatro vazio e três cheio, tá? Então vamos fazer quatro vazio e três cheio. Então é três cheio, né? Três vazio e três cheio novamente, tá? Três vazio e três cheio. Feitos três cheio, vamos fazer esses três. Vamos fazer um vazio e dois cheio. Feitos dois cheio aqui, nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vazio e um cheio. Então, feito vazio, ó, esse aqui, vamos fazer dois, ó,
Gente, desculpa, é feito cheio, tá? Vamos fazer dois vazio e dois cheio. Feito os dois cheios, vamos fazer um, dois, três, quatro vazio e três cheio. Feito os três cheios, agora vou finalizar a carreira com quatro vazio. Dois. Três, na terceira correntinha, quatro vazio. Agora eu vou subir cinco correntes, vou virar o trabalho e vou fazer. Agora são cinco, um, dois, três, quatro, cinco vazio, tá? Feito cinco quadrinhos vazios, eu vou fazer essa carreira aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras cheias. Oito quadrinhos cheios, tá? Então, cinco vazios e oito cheios. Feita então, né? As cheias todas aqui, eu vou fazer dois vazios e um cheio. Feito cheio, nós vamos fazer aqui, ó, esse cheio aqui. Vamos fazer agora um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove vazio. Então, feitas as carreiras vazias, agora nós vamos fazer essa carreira cheia aqui, ó. Que é uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove quadrinhos cheios, tá? Então, vamos fazer até aqui, ó. Até nesse ponto aqui, tá? Nove. Fiz toda a minha carreira cheia. Agora nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis quadrinhos vazio, tá? Feita os seis quadrinhos vazio, fiz cinco correntes e vamos virar aqui o nosso trabalho, ó. Agora nós vamos fazer uma, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 quadrinhos vazio, tá? 12 quadrinhos vazio e dois cheios, tá bom? Feito então os dois cheios aqui, né? Ó, agora eu vou fazer, deixa eu só arredar a câmera um pouquinho. Ó, vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 vazio e um cheio, tá bom? Feito então o vazio, vou. O cheio, vou fazer um vazio e um cheio. Um vazio e um cheio. Opa! Vazio e um cheio. Ó, ficou assim. Agora, aqui nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vazio, tá bom? Feito então a todos os quadrinhos vazios, fiz 5 correntes, vou virar o trabalho novamente pra gente fazer aqui. Opa! A gente fez essa carreira aqui, então a gente vai fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vazio. Né? Conta de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vazio e 2 cheio. Vou fazer aqui os dois cheios com vocês. Feitos os dois cheios, nós vamos contar aqui novamente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 vazio e um cheio. Ah, não deu para vocês verem, peraí. Ó. Um, dois, três. Vou contar com essa mão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 vazio e um cheio, tá bom?
Pronto, feito cheio aqui, ó. Nós estamos nessa carreira. Agora, vamos levar a câmera para lá. Estamos nessa carreira aqui. Agora nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vazio. Agora, voltando a carreira aqui, ó, nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 vazio. Feito os quadrinhos. Agora, nós vamos fazer essa carreira comprida aqui, ó. Que vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 quadrinhos cheios. Que vai pegar. Ó, que vai pegar em cima, começar desse ponto, desse quadrinho cheio, e vai terminar no primeiro quadrinho cheio desse daqui, ó. Tá vendo? Ó, nesse aqui, esse primeiro aqui nós vamos fazer, tá bom? Termina aqui, chegando aqui eu volto. Finalizei então a carreira cheia, ó, finalizei aqui. Agora nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 vazios, tá? Ou melhor, até o final, ó. Você vai fazer lá até o final, tá vendo? E na próxima carreira sobe e volta no mesmo lugar onde que a gente começou isso aqui, ó, tá vendo? São 13 para lá, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Não é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Na de cima também, a mesma coisa. Volta fazendo 14 até chegar onde a gente inicia a parte cheia, tá? Então, pessoal, já fui lá e já voltei, ó. Então, aqui nós vamos fazer uma carreira, um quadrinho cheio, aqui em cima, tá? Um cheio. Um cheio, e agora nós vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vazio e dois cheios, tá? Feitos os dois cheios, ó, esses dois cheios, vamos fazer dois vazio e um cheio. Dois vazio. Dois vazio e um cheio. Ó, vai ser um cheio. Agora nós vamos fazer o restante todo vazio, tá? Feita toda a carreira vazia, já volta fazendo, ó, tá? Fazendo um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove vazio, tá bom? Já na próxima carreira, já. Você dá a volta, vira o trabalho e faz nove vazio e um cheio. Feito cheio, que é essa carreira aqui, ó, tá vendo? Nós vamos fazer um, dois, três, quatro vazio e um cheio. Feito então o cheio, que é esse ponto aqui, ó, nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vazio e 2 cheio, tá? Que é esses dois cheios aqui. E o restante da carreira toda vazia, tá bom? Então, vamos fazer 10 vazio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vazio, ó. Duas cheias, ó. Dois quadris cheios e o restante vazio, tá bom? Feita a carreira toda vazia, a gente volta com ela toda vazia de novo, tá? Ó, a gente fez aqui, ó, os dois pontos, os dois quadrinhos cheios, o restante vazio. Agora a gente volta com ele vazio até um antes aqui. Então, vamos fazer, tá? Até aqui, ó, até aqui tá os dois cheios. Então, vamos deixar esse vazio aqui, ó, tá? Vamos parar um quadrinho antes. Vamos fazer tudo vazio até chegar lá e eu volto na hora que tiver que fazer o cheio.
Então, eu vou ter fazendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 quadrinhos vazios. Agora aqui nós vamos fazer um quadrinho cheio. Que é antes daqueles dois que eu falei com vocês, ó. Tá vendo?